Saúde-os que há para
sem um abraço especial. Hoje nos dei a inspiração para cantarmos para vocês. Que o Espírito Santo domine. Na altura em que eu começo e que hoje te ilumine, é aquilo que eu lhe peço. Das mãos alheias, é o que lhe vou implorar e que nos dei e ideias para cada um poder cantar. Cantando nesta linda urbe que Deus esteja sempre perto e não haja nada que perturbe o sucesso do Roberto. Não é coisa franca, seja em qual for a faceta, pode talvez dar uma unha branca, talvez pareça uma preta, mantém esse teu perfil, segue sempre as boas linhas, é o Roberto Carlos no Brasil. E o Toledo nas fontinhas. Roberto Carlos é perfeito. Oh, amigo Eliseu, mas ele tem um jeito mais parecido com o do eu. Certo,
caro quanto prometes. Chá de erva de São Roberto é muito bom para diabetes. E digo-te a olho nu estás-me comparando com São Roberto, pois sou mais santo que tu. Eu alerto, que o Benfica foi ao estrangeiro comprar um guarda-redes Roberto, mas esse era muito frangueiro. Quatro paredes ou na rua ou num centro, eu cá se é que fosse o guarda-redes, não entrava nada para dentro. Este Roberto envelhecer de cabelo branco, afinal, para mim ele irá ser segundo Roberto Leal. Roberto afamado não era amigo meu, mas também era parecido com Roberto de Alvoado, e com este Eliseu. Romanesco, tens inocentes ironias, tu estás a ser um ar fresco para as nossas cantorias. Arredas do caminho pro onde eu tenho ido, se as minhas cantigas fossem quedas, eu estava sempre caído. Esta cantoria cantas para todas as classes, só que
agora eu queria que uma dúvida me tirasses. Escuta segundos a rua. Cada dia este povo gosta. Diz lá a dúvida tua, que eu hei de dar a resposta. Aí há uns dias atrás, um imigrante no pesqueiro disse-me que tu irás cantar ao estrangeiro. Oh, amigo do pesqueiro, mas olha logo que possa hei de ir ao estrangeiro. Vejo o que não vês. Quando vais a esses lugares, diz-me se sabes inglês para lá te desenrascares. Mais com o português, seja a falar ou em cantiga, mas hei de usar o inglês para falar com alguma rapariga. Encontrares com mulheres bonitas de ponta a ponta, se I love so much tu lhes disseres, elas estão por tua conta. Como tu, vou-te dizer nesta hora, chego ao pé da Lídia, I love you, anda a ter comigo agora. E se tu não quiseres sair para aqueles lugares que eu sei, e ela sempre insistir, tu tens de dizer that's okay. Thank you.
Oh, Eliseu, eu já pensei. Mas escuta, oh, Eliseu, eu lhe digo é not é só gay. Quem mandei é que sou eu. No quarto de banho algo que se precise e alguém à porta bater dizes wait a moment please. Que és meu colega de cantoria e eu a pensar que não falavas americano, falas mais qual que eu me parecia. Uma praça, olha que dinheiro se desmanei. Se alguém quiseres que cantes de graça, dizes no money, no funny. Essa agora foi muito funny. Olha que eu me aguento bem em pé. Money, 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 eu sabia bem o que é. Se cantares cantigas felizes, se não rimares como eu já não rimei, estalas os dedos e dizes oh shit, eu me enganei. Eu digo é bullshit, digo assim. Olha que até digo aqui, o bolo fica para mim e o shit fica. Thank you.
acho que no inglês estou as forte. Oh, meu tenro companheiro, eu te desejo boa sorte. Abraça-me, amigo verdadeiro, que isto é como um passaporte para entrares no estrangeiro. Na festa da caridade, tiveste rimas fundamentais. Que galvaniza arraiais, 14 anos de idade, não podemos exigir mais. Como um teu agrado, e que estiveram a sorrir, como eu e vi seu ao meu lado, a quem não gostou, desculpa, quero pedir. E a quem gostou muito, obrigado. Ainda te digo mais, pegando no dito há bocado, que ficam bem em qualquer lado. Dou parabéns aos teus pais, és um rapaz muito educado.
pessoas boas. Mas foi assim que fui educado. Tu que boas ideias apregoas. Sempre ouvi dizer ao meu lado, respeitado são outras pessoas, por um dia seres respeitado. Cantar fez um desafio completo. Sempre com um bom rimar, mal sabia que o seu neto ocuparia seu lugar. Dediquei-me à cantoria, tal e qual como fez ele. E olha que eu não sabia cantar nem para este, nem para aquele, sem saber que nascia um dia fazer o lugar dele. Orivaldo melodioso, André Valente sem medo, de um modo mais cuidadoso, não vamos acabar cedo. Antes de um aplauso estrondoso para o Roberto Toledo. Com agrados que até me deixaram contente, e falaste nos tocados afamados, e nós estamos à sua frente. Palmas boas, eles estão sentados e estão melhores
que a gente. Roberto, tu percebes do ofício? Por isso o povo te ovacionou. Eu te acompanho sem sacrifício. E aquilo que mais me agradou é que, tal como pedi no início, hoje Deus te iluminou. Amigo meu, por isso muito obrigado. Mas malinha, quem sou eu para ser ovacionado? Eliseu é como ter Deus ao meu lado. Desde os idosos às criancinhas, todos sabiam que vinhas cantar com o Eliseu. Talvez não soubessem que tinhas o mau jeito que tenho eu. O abraço é entre as fontinhas, entre só bato o meu.